Costa Berranteiro, rapaz. Muito obrigado a todo mundo que assiste e que se inscreve aqui no canal. A gente fica muito contente a todo mundo que curte, compartilha, deixa seus comentários aqui embaixo, das comitivas, você entendeu? Que admira o nosso trabalho, que é a nossa tradição das antigas. E a gente fica muito contente mesmo, rapaz, de nós estar aí junto, mantendo essa tradição sertaneja. E vamos lá, vamos resgatar essa tradição das antigas para não deixar acabar, né, rapaz? Porque isso daí não veio nem da gente, daí não foi criado nem por nós, né? Desde já vem nossos bisavós, avós. Hoje, converso com os meninos que é pai também, vive do estradão, que tem bastante amigo nosso aí, ó. De vez em quando passa pela Marechal Rondon, deixa... Ô, Cos, deixa aí de brinde aí, Cos. Ô, Cos, pegar tal coisa aí, prosear demais. E a gente fica muito contente mesmo. E hoje nós vamos falar de um assunto bacana, rapaz, que a turma tava pedindo muito. E jamais eu vou deixar de fazer, né, rapaz? Mas primeiro eu quero mandar uns abraços. Hoje nós vamos falar do chapéu Copa Quadrada. Ô, Cos, nos ensina a formar o chapéu Copa Quadrada, porque eu já ensinei. Ensinei não, né? Ajudei a formar desse estilo aqui, ó, que é o que eu uso, rapaz. Eu gosto muito desse chapéu aqui, desse estilo aqui, ó. É o chapéu Muladeiros número 1, que vende lá na Store Berranteiro. Você entendeu? E todo mundo que compra na loja virtual Store Berranteiro vai de brinde o adesivinho dos muladeiros ali. E eu gosto muito. Então a gente formou desse e agora nós vai formar o de Copa Quadrada. Você entendeu como formar o chapéu em Copa Quadrada? Então assiste o vídeo aí que vocês vão curtir. E se puder deixar um like aí ou se inscrever no nosso canal, a gente fica muito contente mesmo, rapaz, porque aí movimenta mais ainda esse mundo sertanejo nosso. Então vamos lá, gente. Mas primeiro vou mandar uns abraços aí pra turma, rapaz. Tô fazendo um vídeo meia-noite aqui que eu cheguei de serviço e a gente não pode parar, né, rapaz? Porque... não pode não, não pode não, é cavalgada, é queima do alho, é dormir no sereno, e fechar burro à noite, ou é de madrugada. Nós quer mandar um forte abraço aí pro Cabral Velho Louco, ô Cabral Velho Louco, Rodrigo Muladeiro, Fael Barbudo e a comitiva São Carlos da Fazenda Harmonia de Jacareí. Um forte abraço aí pra vocês aí, menino, tudo de bom, e que Deus abençoe. Pro João Vitor Quiavo. Ô Tiaguinho, manda um abraço, um salve pra comitiva Farraping e Foguete de Jaú. Nós é muito fã seu, boiadeiro. Tudo de bom pra você. Pra vocês também aí, boiadeiro. Tudo de bom. Ó o Rian Gonçalves. Manda um alô aí, aqui pro povo da comitiva Mula Preta, aqui de Floresta do Araguaia, Pará. Um forte abraço pra vocês, boiadeiro. Ô Costa, manda um abraço pra comitiva Muladeiros do Texas, de Abaeté, Minas Gerais. Ô rapaz, povo ajeitado. O Vilmar José da Silva, Bill. Ô Costa, aqui é o Bill. Manda um alô aqui pra... aqui do Mato Grosso, União do Sul. Fazenda Santa Teresa, Três Amigos. Um abraço. Ó, gente. A gente fica muito contente mesmo. A turma que deixa os abraços. O próximo vídeo já tem mais aqui, ó. Então nós vamos mandando os abraços. E sempre quando vocês pedirem um abraço, assim, de vocês aqui no nosso canal, é, deixa assim. Ô Costa, sou fulano da comitiva tal... da cidade tal, porque aí o seu amigo que mora perto ou na mesma cidade, fala, pô, velho, olha que legal, é o fulano lá da comitiva legal, pô, ele tá aqui no canal do Costa Berranteiro, porque aí vai vendo que tá crescendo, existe, ainda tá existindo comitivas, pessoas que procuram organizar cavalgadas, queima do alho, você entendeu? Então isso que a gente quer, movimentar esse país nosso, esse Brasil nosso. E vamos lá, gente, vamos assistir o vídeo aí pra não parar. Aqui geralmente eu vou medir. Geralmente sempre eu medi 4 dedos.
Então eu deixo quatro dedos aqui, ó. Aí eu já quebro já. Você entendeu? Eu já vou quebrando. Aí vai quebrando. Se por acaso vocês verem que a palha... Se por acaso vocês verem que a palha é seca, tá muito seca, dá uma molhada na água. Molhar na água, aí a palha fica úmida, fica boa pra mexer. Aqui, ó. Aqui eu tô quebrando com a mão, aqui, ó. Você entendeu? Aqui o que aconteceu? Aqui eu dei uma quebrada nele, ó. Uma quebrada, tá, ó. Aí tem... Eu uso esse alicate aqui, ó. Eu pego o número 1 aqui, ó. O número 1. Aí eu coloco aqui, ó. Eu dou uma distância de meio dedo, ó. Meio dedo. Eu coloco meio dedo aqui, ó. Aí aqui eu vou furando. Eu coloco o dedo no meio e vou furando. O que acontece? Depois, ó, no caso que eu joguei uma aguinha pra palha, quando você joga uma palha num chapéu de palha, você pode ver, as palhas dão uma inchada, elas fecham mais, as palhas. Aí foi onde eu vim, com meu alicate, vim furando em volta, ó. Você entendeu? Aí, ó, no caso, eu furei tudo em volta aqui. Depois que eu furei, aquela agulha de costurar saco de arroz... com uma lonca de carneiro, você vem aqui, ó. Você só vem aqui, ó, passando em volta. Aqui é bom você dar um pingo de super bonde, ó. Você dá um pingo de super bonde para não escapar. Aqui, ó. Então você deu um pingo de super bonde, aqui já não vai escapar. Então você pode ir vindo aqui, passando em volta, ó. Aí, ó. Aí, aqui, ó. Aqui você vai endireitando com a mão. Você vai ajeitando o trem, vai dando forma. Ó.
Olha aí, boiadeiro, ó. Aqui, ó, você vai endireitando certinho pra ele ficar. Aí, ó, como é que vai ficando, ó. Você estica o braço, vai passando em volta, tal de coisa. Você vem costurando. Aqui você vai endireitando um corinho, ó. Vocês nunca procura quebrar o couro, sabe? Procura fazer para ele ficar bonitinho assim, tal. Você vem aqui, ó. Não é bom apertar muito também. Você entendeu que se apertar muito, o trem vai começar a quebrar lá onde é o. Onde é o negócio aqui. Esse é o nosso esquema aqui, ó, de formar, de costurar o chapéu muladeiros, chapéu muladeiros, copa quadrada, você entendeu? A gente fica muito contente ao usar os nossos amigos que adquirem os nossos chapéus, você entendeu? Que é vários estados aí do nosso Brasil aí, nós faz grandes amizades com grandes companheiros. Você entendeu? A gente procura responder a turma o mais rápido possível aí no WhatsApp aí. E nós vai lá mantendo essa tradição das antigas. Você entendeu? Porque é um mundo muito valioso, um mundo muito. A gente é diferente, nós somos diferentes, rapaz. Esse mundo sertanejo aí é diferenciado. Aí, ó. Aí aqui você vai passando em volta, ó. Endireitando sempre o corinho pra ele ficar da hora, tal coisa. Vai indo, ó. A gente faz rápido porque já tá acostumado, né? Mas aí vai, é questão de pegar o jeito, pegando o jeito aí. Já tá acabando já. Aqui vai sempre corrigindo com a mão aqui, ó. Tal coisa. Eu acho que 1,5 metro de lonca de carneiro. Ou de bezerro. Tem que ser aquelas lonquinhas finas, né? Pro chapéu ficar diferenciado. Servo, servo, boiadeiro.
Aí, ó, vocês podem ver, ó, que tá ficando bem diferenciado, bem. Vai dando forma no chapéu de palha. Você entendeu? Aqui, ó, vocês ajeitam bem aqui, ó. Eu recomendaria vocês dar uma molhadinha na copa. Você entendeu? Porque você dando uma molhadinha na copa, a palha ela vai dar uma inchada ali, ó. Aí fica mais fácil para fazer a copa dele. Aí você vai falar, nossa senhora, aí ficou a mão na roda. Aí, boiadeiro, ó. A gente fica muito contente. Aos amigos nossos que assiste e que compartilha os nossos vídeos e que dá uma força aí para nós a ajudar a manter essa tradição das antigas. A gente fica muito contente mesmo. Aí, ó, no caso aqui, ó, chegou no final, né? Nossa senhora, chegou no final. E agora, Costa? Aqui, ó, você faz bonitinho. Aqui, ó. Vocês entram aqui debaixo desse, passa por aqui, ajeita aqui, ó. Ó, passa aqui, ajeita. Aqui. E manda um super bonde aqui, ó. Aqui, ó. Bem aqui escondidinho, aqui, ó. Aqui, ó. Aí você corta a tesoura bem no talo aqui, ó. Pronto. Aí ficou tipo uma emenda. Aí o que acontece? Aqui, ó. Aqui tá o chapéu. Aqui, ó. Quando ele tá molhado, dá pra você fazer o que você quer com ele, ó. Assim, tal. Por quê? A palha tá úmida. Vocês entenderam? A palha tá úmida. Então fica fácil. É meio ruim trabalhar quando a palha tá meio seca. Aí, ó. Aqui seria formar a copa dele, você entendeu? A copa quadrada. Aí falou, Costa, e a parte de baixo? Aqui, essa parte de baixo. Aí vocês veem aquele vídeo, esse vídeo meu aqui em cima, aqui que tá postado. Você lembra da água com cola? Você entendeu? Vocês colocam uma água com cola, joga aqui nele aqui, aí vocês dão uma quebrada aqui, tal, e colocam um suporte aqui com água com cola, que na onde ele vai abrir. E beleza. Aí depois vem a bandinha do chapéu. Vocês colocariam a bandinha do chapéu e a linha de nylon. Essa linha de nylon aqui, ela é muito importante no chapéu, essa linha de nylon. Por que que ela é importante? Ela é usada aqui na nuca, ela não deixa o chapéu voar, a linha de nylon. Vocês entenderam? Isso, galera. Você entendeu? Como formar chapéu copa quadrada? Não tem segredo. Os primeiros vai ter dificuldade, mas os próximos vai pegando um jeito. Então interage com esses dois vídeos meu de como formar o chapéu muladeiro número 1 e o chapéu muladeiro copa quadrada. E quem precisar do chapéu, entre em contato conosco aí, que nós manda. Fala, Costa, eu quero formar o meu do meu jeito. Ah, manda aí pra mim um chapéu. A gente manda. Nós coloca na nossa caixa da loja Virtual Store Berranteiro. Nós enviamos para todo o Brasil. Você entendeu? O chapéu sem formar, sem nada. Então, é só chamar a gente aí no WhatsApp 18996810490, que a gente envia para todo o Brasil. E a gente fica contente. Muito obrigado mesmo por você estar assistindo aí nosso vídeo. Opa, vocês viram que eu tava sem uniforme, né? Sem uniforme não. Sem a camisão da Grife Os Vaqueiros, ou da Procoboy, ou do Barretão lá. Ou de outra marca que sempre procurava patrocinar nós. Mas aguarde aí, que agora logo logo sairá o nosso camisão, Muladeiros, tradição das antigas. Onde a gente procura aí resgatar a tradição sertaneja. Tá bom? Um grande abraço e o toque do berrante. Thank you.
Ha ha ha.